Por que o Capitão América não simplesmente pulou do avião antes dele cair? Afinal, ele poderia ter pulado do avião e ficado completamente bem, mesmo sem paraquedas. Ele fez isso em Soldado Invernal, então por que ele não pulou? Bem, galera, o Capitão América afirmou que o avião tinha bombas, então ele precisava direcioná-lo para longe de áreas povoadas. Mas em vez de bater, ele não poderia ter apenas pilotado o avião sobre as geleiras por um tempo? O avião não estava tão danificado a ponto de estar prestes a cair. Algumas pessoas argumentam que o capitão não sabia como pilotar o avião, mas ele literalmente pilotou um menor para embarcar no avião em primeiro lugar. Então, na realidade, foi apenas uma decisão do roteiro. Sem um Capitão América congelado por 70 anos, ele não teria se tornado o lendário super-herói que conhecemos hoje.